Fala pessoal, beleza? Boa tarde para vocês, né? Para quem está assistindo agora, boa noite. Vamos aí para mais um voo com o nosso drone DJI Air 2S. E hoje, galerinha, vamos passar por praticamente, a gente pode falar sobre isso aqui. Seria o quê? Basicamente um depósito aqui de pedras. Tô passando aqui por cima. Vamos dar uma olhadinha aqui primeiro. Galerinha, já vou falando aqui no começo aqui para vocês. Vocês querem ajudar o canal Moto Filmadora Pavão ES? Vou deixar aqui o link na descrição, beleza? É, desse drone, como de outros aqui também, beleza? Então, ajuda o canal aí a prosseguir aí com seus vídeos, beleza? Show de bola então. Bora simbora para esse voo aqui. Esse era um voo bem tranquilo, no modo cine, como já venho falando para vocês, né? Esse modo cine dele, infelizmente, não desvia mais, ele só freia. Mas mesmo assim, galera, tá aí, ó. É um drone show de bola. Para aí que você que quer fazer não só de hobby ou fazer aí com o trabalho de vocês aí, ó, aí indico para vocês esse drone, que é um drone muito bom mesmo. Para vocês aí que já estão acostumados na área de mapeamento, tá um drone aqui, eu recomendo para vocês. E aqui, galera, estamos entre uma divisão aqui. De um lado é Nova Venécia, de outro Vila Pavão. Essa pedra aí que vocês estão vendo na frente, certo? Essa pedra aqui é a pedra da capela. Então a gente vai fazendo aquele movimento bem lento, acostumando de novo com o drone. Eu fiquei muito tempo parado. É, vamos tentar passar ralapando essa pedra, galera. Isso vai dar certo. E um dos vídeos que eu fiz aqui, nesse lugar aqui, galera, topei alguns bichinhos aqui. É diferente, sabe? Diferente não, né? Muitos lugares aqui na nossa região tem. Será que hoje a gente encontra um deles? Vai fazendo nosso voozinho aqui, claro, né? Vamos ver se a gente encontra, né? É, galera, a imagem desse drone aqui é fantástica, viu? Já tô virando aqui, pessoal, porque senão vou acabar ficando atrás dessa pedra. Bom, e aí o drone dá a resposta certinha, né? Ele vai retornar à base. Mas para que isso não aconteça, vamos fazer o nosso voozinho aqui como a gente está mais acostumeiro, né, de fazer. E agora, onde que eu tava falando com vocês que a gente iria chegar?
Aí, galera. Olha que lugar bacana. Aqui onde eu e o Pavão Drones já fizemos aí, ó, grandes voos aqui, grandes testes aí de long range. Então vamos fazer um giro aqui de volta. Olha só, galera, o que que aconteceu aqui, rapaz? Não, nem acredito nisso não. Será que isso aqui foi ventania que aconteceu, galera? Aí, ó, tá vendo? Parece que destelhou aqui, ó. Nossa, cara. Ah, gente, fala sério. Olha só. Eu fiquei agora triste, viu? A gente sempre vinha aqui. Vou tentar aqui passar um pouquinho aqui por cima, galera, pra dar uma olhada. Caracas, mano. A capela aqui tá. O telhado dela foi todo destruído. Nossa. E isso aqui também, tá, pessoal? Tem quando ela foi feita, ela foi feita aí para as pessoas aí tá fazendo as suas preces, né? As que vêm aqui em cima, outros que vêm só para turismo mesmo, né? E eu não sei se foi, galera, não é, a gente pensa que pode ter sido por causa das chuvas, alguma coisa assim. Mas eu fiquei triste agora, viu? Fiquei triste mesmo. Porque a gente não espera uma coisa dessa, né? Uma situação dessa daí. Deixa eu subir aqui, pessoal. Vou mostrar aí pra vocês, né? Olha só. É complicado, tá, galera? Complicado mesmo. Aí, ó. Lá onde fica aquele caminzinho lá, tá, galera? É que a gente chega até aqui em cima. Mas creio eu que também o pessoal que construíram aqui já deve estar ciente disso, né? E aqui mais uns dias, né, deve de estar consertando aí. E vamos ver o nosso horizonte como é que tá. Olha só, pessoal. Eu falo a verdade com vocês, tá? Não tem uma visão mais linda do que essa aqui não, viu? E galera, vou ficando por aqui, até o próximo vídeo, se assim o nosso bom Deus nos permitir, a gente se encontra aqui de novo. Valeu, fui!